Você sabe o que faz um gerente de terminal portuário? É o que você confere agora no nosso quadro Profissão. Acompanhe. Desde maio deste ano, Marcos exerce a função de gerente de terminal, responsável por manter em ordem toda a operação do local. O coração do terminal são as empilhadeiras, então eu sempre busco ver a disponibilidade de máquina, como é que a gente está, e mediante esse quadro de empilhadeira a gente vai ajustando a nossa operação. Mas antes de ser gerente, ele passou por quase todas as funções dentro da empresa e conta qual o principal desafio por aqui. É quando a gente não tem a disponibilidade de máquina e a gente já está com uma programação feita, então a gente tem que tentar coordenar, tem que tentar dar um jeito com a agência, seja com o cliente, para conseguir organizar da melhor forma possível e conseguir performar aquela carga que você se comprometeu em realizar no dia. E para manter uma rotina de sucesso, a programação precisa ser definida um dia antes. E mediante aquela informação, a gente vai ajustando a nossa operação de acordo com o volume de carga que eu tenho que movimentar aqui dentro. A gente sempre procura priorizar o container cheio, né? Para poder performar um pouquinho melhor, que a rentabilidade do container cheio é maior do que a do vazio. Então a gente sempre prioriza o movimento do cheio aqui no nosso terminal. Marcos lidera uma equipe de 38 colaboradores e relata que para ser um bom gerente é preciso entender os limites de cada funcionário. No meu ponto de vista, o mais importante é você conhecer cada funcionário, entender a limitação de cada um e respeitar. Então a gente tem que colocar a pessoa certa no lugar certo e sempre respeitando e entendendo o limite de cada um. É desta sala com uma vista privilegiada do terminal que ele acompanha todas as operações. Ô Jorge, aqueles controles de ureia lá, tem mais algum pra real ou tá tudo certo? Aqui eu tenho 3 no lavador, tem mais pra real. Mas quando é necessário, ele assume a função e coloca a mão na massa. Se precisar, sim. Vou na oficina, se precisar dar uma marretada no container ou doce, se tiver que sair pra fazer um socorro, eu faço. Se tiver que ficar na vistoria, eu vistorio. Eu tenho um bom conhecimento em quase todas as áreas aqui do terminal, então sempre que é possível, eu vou lá dar uma força quando necessário. Marcos, tudo certo com esse container? Tá ok. Nesse caso, ele está livre de furo, de odor, de sujeira, então ele está apto para receber carga. E ser gerente não é uma tarefa fácil. São quase 12 horas dentro do terminal e muitas vezes a saudade aperta. E a hora que bate uma saudade, eu tenho uma fotinho ali do meu filho ali, eu dou uma olhadinha, tenho um desenhinho dele aqui também. Graças a Deus, minha esposa e meu filho, eles compreendem um pouco, né, dessa minha rotina, que eles já estão... Minha esposa já está comigo há muito tempo, então ela compreende um pouco a minha rotina diária e eu gosto do que eu faço, então a gente consegue levar de uma boa. Mas não há distância e nem cansaço que faça Marcos optar por outra profissão. Afinal, área portuária para ele significa... Para mim, eu amo o que eu faço, eu adoro fazer isso. E é uma área muito dinâmica, a pessoa tem que ser muito comprometida, muito dinâmica e os desafios vão aparecendo no decorrer do dia. Você começa para trabalhar, tá tudo bem, do nada vira tudo de perna para o ar e você tem que estar sempre ali correndo atrás, mantendo o foco e conseguindo ir resolvendo os problemas e botar a operação para andar.